E aí, galerinha, boa tarde aí para todo mundo do canal aí, ó. São mais ou menos 4:16 e 14 da tarde. Vou estar dando uma soltada nos pombos agora aqui para ver se vai dar alguma revoada à tarde. Caso os pombos não venham a voar, eu vou estar fazendo um tratamento aqui no terreiro da pombada aqui, tá ok? Então, boa tarde para todo mundo aí, ó. Bom final de semana, bom sabadão. Vocês viram os vídeos aí, né? Tô postando um vídeo atrás do outro aí, ó, para não deixar faltar conteúdo para a galera aí. Então, vamos inicializar o vídeo aí, ó. Vamos lá. Vamos pôr essa pombada para fora. Olha a galera aí, olha a galera aí. Olha a galera aí. Vamos pôr essa pombada para fora. Vamos pôr. Vamos pôr essa pombada para fora. Coloquei a pombada, já inicializou um videozinho aí deles voando aí já, ó. Agora é só seguir a pombada aí, ó. Bandinho do céu aí, ó, bandinho do céu. Vou filmar daqui de casa mesmo, tentar filmar daqui. Pega o vídeo aí, ó, com fundo de música aí nessa tardinha de sábado aí, ó. 4:20 da tarde. Olha o bandinho no céu, olha o bandinho no céu aí. Vai lá, pombada. Vocês viram aí hoje aí, né, gente? A soltinha que eu fiz com os pombos aí, 12 pombos lá na casa do meu amigo Marquinho, do bairro Santo Antônio. Só que os pombos lá, os pombos não deu nem de charra, veio era um reto. A pombada lá. Vamos tentar pôr mais pomba pra voar nesse negócio aí. Olha lá a pombada lá no céu, ó. Pega o vídeo nessa tardinha de sábado aí, ó. 16 e pouca da tarde aí, ó. Olha o bandinho no céu aí, reboando aí, ó. Vai lá, pombada! Deixa a música tocar no vídeo aí, a pombada revoar em cima de casa aí, ó. Vai lá, pombada, vai lá, pombada. Vamos lá pra rua com essa pombada. É Renatão aí não deixando faltar conteúdo pra galera aí nesse sabadão à tarde aí, ó. Pega o vídeo, galera. Ó o bandinho, ó o bandinho no céu, ó o bandinho no céu. Revoada de sabadão aí, ó. Sábado à tarde aí, ó, 5 de junho. Dois bandinhos no céu aí, ó. Vai juntar, ó, juntou o bando. Aí, ó, o bandaço aí, ó. Ah, trem doido, hein? Pega o vídeo aí, galera. Renatão filmando a pombada agora no sabadão à tarde aí. Vai lá, pombada, vai lá, pombada. Segue o vídeo, galera. O bandido quase todo no céu aí, ó. Na tardinha de sábado aí, ó.
segue o vídeo, galera. Segue o vídeo aí com fundo de música aí nesse sabadão aí, ó. 5 de junho de 2021. É pra não deixar faltar conteúdo pra galera mesmo. Olha o bandinho todo no céu aí, ó. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Vai lá, pombada, vai lá, pombada. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Segue o vídeo aí, galera, nesse sabadão aí, ó. 4:30 da tarde aí, ó. Bombada só revoando em cima de casa aí, ó. Segue o vídeo, segue o vídeo. Vai lá, pombada. Vai lá, pombada, vai lá, pombada. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear. And don't show any fear. I've been flying from town to town. Cortando o céu aí no sabadão à tarde. Renatão, é Renatão aí mostrando a pombada no sabadão aí. Finalizando a tarde, tá nevoadinho aí, ó. Bandinho frio. Segue o vídeo aí, galera. Ó. Quebrada de ar com o bicho daí, ó. Galera, Renatão aí, ó. I've been flying from town to town. A pombada só chegando aí, ó. Só chegando aí a pombada aí. I've been all around the globe trying to protect your soul. É nesse sabadão aí, ó. Finalizando a tarde aí, ó. Uma revoadinha dos pombos aí, ó. Lembrando a galera aí, quem não for inscrito no canal, se inscreva e ativa o sininho de notificação aí, ó. Pra tá recebendo atualizações de vídeos novos aí 3 vezes ao dia. Salve, salve turma do canal. Segue o vídeo com fundo de música aí, ó. Estão querendo encostar já, hein? Estão querendo encostar já, ó. Vai lá, pombada, pombada só riando lá, ó. Só descendo em cima de casa aí, ó. Segue o vídeo, galera. Olha lá, pousou um bandinho. Pousou. Segue o vídeo, galera. E agora vamos receber essa pombada lá em casa. É isso
aí, pessoal. Agora nós vamos estar fazendo o tratamento da pomada com o ferreiro aqui, ó. Ok? Então, vamos fazer o preparativo. Segue o vídeo aí, ó. Tratamento da pombada agora à tarde aí, ó. Vamos estar recebendo a pombada aí, ó. Sabadão à tarde aí, ó. 4:30 da tarde aí. Depois do voozinho aí da turminha aí, ó. O tratamento dos pombos aí, ó. Vamos ver se a galera vai querer comer alguma coisa aí. Segue o vídeo, galera. Salve, salve pra todo mundo no canal aí, ó. Nessa tardinha de sábado. Aí alguns pombos só se desceram aí pra estar se alimentando, tão vendo? Pegaram quase nada. A pombada tá toda de fora aí, ó. Agora eu vou estar preparando para os filhotes ali também. Aí, tá aí os filhotes aí, ó. Todo mundo aí, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Luz ligada. Filhotada toda no chão aí. Agora eu vou estar entrando com a mistura deles aí. Vou lá buscar agora. Fechar, né? Vamos sair. Vamos lá pegar. Sem corte, sem nada. Para filhotada, vamos colocar para filhotada. É, a filhotada tá toda aí, está na expectativa aí. Espero que vocês gostem, minha filhotada. Espero que vocês gostem. E comam. Comam riria. Aí, ó, liberando, liberando. À vontade. Vamos ver a alimentação agora do filhote. A filhotada só no mangão, olha. Pega o vídeo aí, ó. Fechando a tarde, tratamento da filhotada aí, ó.
pombada, vai alimentando pombada. Então é isso aí, pessoal. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui com mais um vídeo aí nesse sabadão à tarde aí, ó. Os pombos não estão querendo comer muito, os pombos de voo aí, ó. Mas os filhotes ali eu tô vendo que tem engrenada no ranguinho. Belezinha, belezinha. Então ficando por aqui, por hoje chega. Amanhã tem mais vídeo cedo aí, ó. Depois eu vou estar fazendo as lives ao vivo aí de uma hora aí, ó. Filmando a pombada disponivelmente aí, ó. Tá ok? Um abraço para todo mundo e até domingão de manhã. Abraço.